Cariani revelou quanto ele gasta por mês para manter seu helicóptero. Esse helicóptero dá pra ir pra onde? Cara, não é assim que se faz helicóptero. Não é pra você viagem longa. Helicóptero você viagem curto. Por exemplo. Daqui pra Goiás não vai, não compensa. Não, Já. esquece. Vou comprar um jato. Mesmo o jato ele não tem uma autonomia para atravessar o Brasil. Por exemplo, se eu quiser comprar uma casa no condomínio, dá pra deixar ele na laje? Não. Não. O helicóptero fica em hangar. Não dá pra deixar nenhuma casa Brasil tem um. É igual você vai deixar o. Só pode pousar no heliponto, né? O navio na sua Ele casa. tem que ir embora. Oh. Não se deixa helicóptero em cima de casa. O helicóptero fica no hangar, onde ele tem manutenção, abastecimento, coberto. Em área urbana tem que pegar uma série de autorizações. Agora em área rural os caras descem e acabou, velho. Se tiver uma chácara, você vai deixar ele no chão estacionado lá. O problema do helicóptero não é só você pagar ele. O problema é manter ele. Piloto bom ganha aí de 30 a 40 pau por mês. É louco, hein, gente? Combustível. É o que barco. Sabe esse helicóptero aí que você me mostrou? O helicóptero do Narinho? Ó, vou te falar. Combustível, manutenção, porque manutenção é por hora, tá? Combustível, manutenção, que você tirou em hora, e sem seguro. Combustível e manutenção, só combustível e manutenção. Dele é R$ 8.500 a hora. Uma hora voada, R$ 8.500. De combustível e manutenção. Aí você tem piloto, hangar, que é garagem, e seguro. Esse 150. Quando você compra a hora, como é que é? Você paga 150 rodando pouco. Se rodar gostoso, 250. 250 por mês. Caralho, não, Não, você tá pagando pela hora.